Na sexta-feira, o petróleo dos Estados Unidos registrou sua maior queda desde a Guerra do Golfo em 1991, pois as preocupações com a desaceleração da demanda de combustível em todo o mundo intensificaram as discussões entre a Organização dos Países Exportadores de Petróleo, a OPEP, e o regulador de energia do Texas. Os futuros dos Estados Unidos caíram 11%, aumentando a perda semanal para 29%. A maior em aproximadamente 3 décadas, enquanto os futuros de referência internacional do petróleo Brent escorregaram 20%. Uma votação para dar continuidade ao projeto de estímulo em meio ao coronavírus não teve êxito no Senado dos Estados Unidos, pois as discussões ainda não haviam finalizado um acordo de mais de US$ 1 trilhão em pacotes de ajuda. Uma segunda votação sobre o pacote, que incluía também US$ 50 bilhões destinados ao setor de aviação, foi agendada para segunda-feira. Todos os 3 principais índices de ações dos Estados Unidos recuperaram-se fortemente das liquidações severas da segunda-feira, com o Dow avançando na terça-feira para seu maior aumento em porcentagem por dia desde 1933. Após os legisladores dos Estados Unidos dizerem que eles não estavam nem perto de fechar um acordo para o pacote de apoio econômico em resposta à pandemia do coronavírus. O Dow ganhou 11,37% para fechar em 20.704,91 pontos, enquanto o S&P 500 somou 9,38% para 2.447,33, e o índice Nasdaq Composite operou em alta de 8,12% para 7.417,86. Na quarta-feira, o Senado dos Estados Unidos chegou a um acordo em relação às condições de um projeto de lei de US$ 2 trilhões, relacionado aos gastos que iria ajudar a resgatar a economia da pandemia do coronavírus. Os termos finais continuam desconhecidos, embora várias autoridades tenham sugerido que eles podem incluir pagamento direto às famílias americanas, um grande aumento nos seguros-desemprego, algo em torno de US$ 500 bilhões para ajudar as grandes empresas e US$ 150 bilhões para apoiar o sistema de saúde. O número de pessoas solicitando os benefícios do seguro-desemprego nos Estados Unidos pode ter atingido um recorde de 4 milhões na semana passada, à medida que os procedimentos restritivos para conter o Covid-19 paralisaram a maior economia do mundo, provocando uma onda de demissões. Espera-se que os dados semanais das reivindicações de desemprego divulgados pelo Departamento de Trabalho na quinta-feira provem o severo impacto do coronavírus na economia, que levou o Federal Reserve a tomar decisões surpreendentes e levou o Congresso dos Estados Unidos a se apressar para montar um pacote de estímulo de US$ 2 trilhões.